Que eu vou já fazer uma história aqui. Oi, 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 oi. Brasil. Artilheiro do Brasil, direto de Salvador ali. Bora ver aqui. Alô, alô, 1, 2, 3. Rafael, o que a gente pode contar aí pro torcedor do Paysandu que tá lá em Belém, tá pelo Brasil aí através do Twitter, esperando esse jogo muito importante de hoje? Ah, pode ser que a gente vai doar o máximo, sabendo que deu uma partida ruim em Belém. Mas sabemos que é o último jogo agora, é só um tiro, tem que jogar bem, não pode jogar mal. E eu posso ter certeza de dizer para ele que todos vão se doar dentro de campo e vão ser daqui classificados. O torcedor diz aqui, o Leandro Gemac diz, vendo vocês, boa sorte, é o Rafa Gol. O Sou Papão, artilheiro do Brasil agora no Twitchcan. Rafael Oliveira aqui comigo, aí já foi eu que escrevi, né? Tem mais duas mensagens aqui, Rafael. Só 5 minutinhos antes do almoço. Rafael vai almoçar agora, gente, tem que liberar o Rafael. Artilheiro do Brasil também, boa. Bora, Rafael, faz 2 gols hoje, diz o Joy Magno. Ele só quer 2, né? É, só quer 2, é uma responsabilidade muito grande, mas eu tô aqui para isso. Para fazer gols, eu espero fazer, ajudar a equipe do Paysandu. Você acha que vai ser quem o seu companheiro de ataque hoje? Bora contar só para a rapaziada do Twitter, Rafael. Ah, até agora, ele deu só recreativo ontem, não falou quem é que vai entrar jogando, mas antes do jogo, bem antes, ele vai dar a notícia para quem é que vai entrar jogando do meu lado. Falta de conforto não é, né? Hotel maravilhoso, uma praia aqui na frente, piscina, refeição maravilhosa, um clima gostoso. Parece muito o clima de Belém, né? Com esse sol legal. Tu acordaste diferente hoje, Rafael? Assim, sentindo que de repente pode ter uma grande surpresa, uma grande emoção hoje à noite? Com certeza, me acordei alegre, feliz, bastante leve. Espero estar assim num jogo para poder sair daqui classificado. Legal. Olha, bora ler só mais duas últimas aqui, de repente alguma mensagem para ti. A gente tá com a internet um pouco lenta aqui no hotel, inclusive. Olha lá, pergunta para ele quem faz essa obra de arte na cabeça dele que fica uma mistura de Chimbinha com Neymar. E olha aí, cara, é o Nunes Anderson. Ah, esse aqui eu já vim usando desde ano passado, quando eu vim do Rio. Muitos falam que era o Chimbinha mesmo, isso é verdade. Outros falam que Neymar ainda não falaram, não falaram agora, mas geralmente falam que é legal o Chimbinha. Ei, Rafael, tu fica até dezembro no Paysandu, até novembro no Paysandu? Ah, eu espero defender a chuva do Paysandu até eu estiver servindo, estiver dando conta do recado, mas se der pra mim ir embora, eu já vou ter que falar, tem que ser uma coisa boa pra mim no Paysandu. Rafael, vamos almoçar então. O que é o almoço, você acha lá? Geralmente é o quê? Concentração de jogador, jogador almoça o quê? Daqui a pouco eu vou conversar com o Vandic aqui no chat também, tá, galera? O Vandic tá aqui esperando pra conversar com a gente. O que é geralmente o almoço um jogador num dia de jogo assim? É, um macarrão, um bife, um peixe, um feijão e tem a salada. Beleza, um abraço. Obrigado. Valeu, tá aí então o Rafael Oliveira, gente, conversando com a gente no chat. Vandic, chegamos o Vandic aqui pra conversar com a gente no chat. Bater um papo com a rapaziada que, de repente, o torcedor do Paysandu tá com saudade do Vandic. Vandic, a gente tá no chat aqui, no Twitter, no Twitchcan. O que você tá sentindo do grupo? Você tá desde ontem com esse grupo, uma partida na sua Bahia, né? Na sua Bahia. O Vandic é daqui, é da Bahia, não é de Salvador, né? É de Conceição do Cuité, não é isso? E aí, Vandic? Ah, a gente tá sentindo aí o grupo animado, né? Com uma possibilidade, né, de conquistar a tão almejada vaga, a terceira fase da Copa do Brasil. E o grupo está consciente que vai enfrentar um adversário difícil, que vai jogar pressionado, né? Até mesmo porque perdeu o último jogo pelo Campeonato Baiano. É um jogo difícil, eu acho que tudo pode acontecer. O Paysandu leva vantagem por classificar por um empate com gols. E o Bahia, a vantagem de estar em casa, né? Mas vamos torcer que o Paysandu se apresente bem
porque a pressão da torcida do Bahia tanto pode ser contra o Paysandu como contra o Bahia, vai depender muito do nosso desempenho em campo. Esse jogo, Vandique, ele parece muito com que jogo que você fez pelo Paysandu, que também acabou sendo um jogo decisivo. Não é um jogo decisivo de campeonato, mas está valendo aí, é a primeira vez passar para a terceira divisão, dinheiro também, se não me engano são 300 mil que se ganha passando a próxima fase. Fica parecendo que jogo que você jogou? Olha, acho que aquela Série B, né, de 2001, né, a gente sempre que fazia os jogos em casa, jogos importantes, o Paysandu necessitando sair da Série B, e os três jogos que nós fizemos em casa, né, contra o Caxias nós não conseguimos a vitória, então o grupo sentiu aquele resultado, mas conseguiu fora de casa buscar resultados, e nos outros dois jogos em casa contra o Figueirense e Avaí a gente conseguiu o acesso. Eu acho que é um jogo que se assemelha com ele, não porque vai conquistar um título, mas passar a próxima fase da Copa do Brasil também vai ser muito importante para esse grupo. Vou dar uma moral para a galera aqui, olha, o Netinho Galúcio diz, manda um abraço para o meu amigo Vandique Lima e diz para ele treinar aí para ver se ganha do meu time nas peladas da comunidade. Netinho é meu amigo, irmão, né? A gente sempre participava, né? Há algum tempo que a gente não está fazendo mais a peladinha, a comunidade do Orkut, do Paysandu. Então a gente fazia sempre aquelas peladas, era muito legal, vamos ter que voltar. Olha, o Gleison diz o seguinte, o Grayson, parece isso, ele diz o seguinte, manda um abraço pro meu amigo, não, já foi. Olá, Abner, pergunta aí pro Vandique como é retornar pra Bahia agora, não mais como jogador, mas funcionário do Paysandu. Tu não é funcionário do Paysandu, né? Sempre te colocar de funcionário do Paysandu, né? Assim, à disposição do Paysandu eternamente, né? É, com certeza, né? Eu não sou funcionário do Paysandu, né? Mas eu gosto muito de estar presente nas coisas do Papão, né? Sempre que eu tenho um tempo, eu vou na Curuzu, da maneira que eu posso ajudar, eu procuro. E acompanhar o Paysandu nesses jogos assim é muito gratificante para mim. Eu não posso mais jogar, meu tempo já passou, mas gosto muito de torcer pelo Paysandu. Quando o Joy Magno pergunta, quando é que ele vai ser presidente do Paysandu? Todo mundo te pergunta, acho que quando sai de casa, 7 horas da manhã para trabalhar, te pergunta. E quando volta meia-noite, te pergunta também. Né? Muita gente me pergunta isso, né? Eu nunca escondi de ninguém que eu tenho esse sonho. Só que tu fica com medo, toda eleição tu não coloca o teu nome lá para ser presidente? Não, eu acho que essa próxima é que eu vou ter a oportunidade, né? Em 2020. Você vai fazer oposição? Luiz Amar não pode mais, né? Ou pode ainda? Não, não pode mais, né? Não sei, como a gente não sabe como ficou o estatuto, se vale o antigo, se vale o novo, né? Aí vamos ver, eu penso, né? Se eu tiver apoio, eu vou ser candidato nas próximas eleições do Paysandu. O Rabigol também tá aqui no hotel, mas ele não fez mais gol que você. Mas não tem mais título do que você no Papão, né? Mas ele fez mais gol, se eu não me engano, né? Fez, Robson fez quase 100 gols pelo Paysandu, eu fiz 37, né? Eu tive a felicidade de conquistar mais títulos, mas o Robson foi um jogador muito importante para a história do Paysandu. Olha, a Nicole tá perguntando quando é que você vai pagar o pão com Coca-Cola para ela. Nicole é minha amiga do Twitter, gente boa, e ela que tá me devendo. Tá, bora finalizar aqui. O bicolor paraense agora no chat com o Abner Luiz, o grande ídolo, Vandique Lima, hein? Viver essa história de ídolo, Vandique, ter essa referência com o clube, isso que, além de, claro, trabalhar em Belém como vereador, mas isso te faz não querer deixar o Pará, né? Com certeza, a maneira como eu sou tratado até hoje pela torcida do Paysandu me deixa muito feliz em morar em Belém. E esse é um dos motivos, né, que me fez fixar residência no Pará. A maneira como eu sou tratado até hoje, né, já são 8 anos que eu parei de jogar futebol e sempre que eu vou para os jogos do Paysandu, o carinho é o mesmo do tempo que eu jogava. Bora matar isso. Abraço e diz pro Vandique Lima que ele poderia formar esse ataque com o Rafael Oliveira, diz o Netinho, hoje, né, o Netinho. A Milene Tielli diz, Vandique é um eterno ídolo da Fiel, abraço. Pergunta pro Vandique se ele acha melhor o Zé ou o Wellington entrar jogando. E aí? Olha, são duas boas opções, né? O Zé é um jogador mais de força, o Wellington de velocidade, vai depender da cabeça do Sérgio. Olha, não conheço o Vandique e tal, mas sou de Curitiba. Pergunta se ele faz testes por aqui. Não entendi, não sei se ele quer fazer teste. Teste de quê? Teste de quê? Manda de novo a tua mensagem. Vandique, é muito bom esse hotel aqui, né? Muito bom. Eu fiquei nesse hotel, né, quando na seleção baiana de juniores, né? Em 83. Nossa, 1940. Não, 83. Em 83, fiquei aqui. É um hotel bom, né? Você tá vendo aqui, perto do estádio. Mas já era assim legal? Hã? Já era assim bom?
Já, mas agora teve uma reforma e perto do estádio, perto do aeroporto, acho que é o ideal para o Paysandu ficar. Bom dia, que vai almoçar, que você ainda não almoçou. Olha, galera, só tá acontecendo esse chat aqui porque o Vandir que me prestou o modem dele da Vivo, que o meu da TIM tá feio aqui na Bahia. Não só em Belém, como na Bahia, o negócio também da TIM tá fraco. Então, peçam pro Vandir muito através do Twitter que ele continue emprestando para continuar fazendo essa Twitchcam com a rapaziada do Paysandu aqui, mostrando as coisas que estão rolando por aqui, tá bom? Olha, desculpa, quis dizer vereador, mas vai que cola e o Luiz Omar contrata o Vandir pro ataque do Papão e tal. Nicole, Vandir, o símbolo de uma era e tal. Obrigado, Vandir, pelo teu carinho, a tua atenção sempre comigo e tenho certeza com os bicolores também. Valeu, um abração aos bicolores aí que participaram. Legal. Olha, gente, é o seguinte, continua aqui no hotel, claro, a gente tá ao vivo com vocês. Os jogadores estão no almoço agora, tá? Se eu pegar o computador e levar lá para mostrar para vocês, pode congelar a imagem aqui do computador. Geralmente tem acontecido isso. Não sei se é defeito, não sei qual é a história. Mas a programação dos jogadores do Paysandu para hoje, o Paysandu almoça agora, os jogadores vão para os seus apartamentos, depois retornam às 17 horas para o lanche, 17 horas para o lanche, depois tem uma pré-eleção, tá? Tem uma preleção e a partir daí vamos para o estádio do Piaçu, bem pertinho aqui, uns 15 minutos. A gente está num hotel na região metropolitana aqui de Salvador. Vamos lá, é como se o estádio fosse em Ananindeua e o Paysandu também estivesse no hotel em Ananindeua, aí em Belém, para ficar com mais exatidão. Deixa eu olhar se tem alguém aqui ainda do Paysandu que pode conversar com a gente. O restaurante fica nessa direção aqui, eu vou tentar mostrar para vocês. O hotel, vamos ver se congela. Se congelar, aí eu volto e mostro de novo para vocês, eu abro de novo o chat, tá bom? Eu vou bem devagar aqui, para ver se a gente consegue mostrar legal para vocês. Ó, congelou. Felizmente congelou, vamos tentar de novo aqui, vamos tentar voltar aqui, só um instantinho.